Guia-me, ó Senhor, guia-me de noite e de dia, guia-me do nascer ao pôr do sol, guia-me por veredas verdejantes, guia-me, ó Senhor, por caminhos leves, floridos, livres e perfumados. Guia-me, ó Senhor, para a tua palavra, guia-me para o Espírito Santo, guia-me para o teu amor, guia-me à prática da caridade, guia-me à família, guia-me a tudo que vos faça feliz e vos deixe preenchido com o amor eterno da humanidade. Guia-me, ó Pai, para o bem, para a luz. Amém.